isso aqui. Ah, eu sou imune à fadiga agora. Ah não, é uma bandeira. Achei que eu era. Será que o Vox Grage aqui tem o quê? Skaven. Skaven? Parte o espancar eles também, vai. Aqui no meio. Agora essa reposição tá bonita, hein? Hã? Agora essa reposição tá bonita. Vida recuperada por tudo. O mago que perdeu metade da vida é 2 turnos, tá bom. Tá, o que eu tiro aqui que você acha? Então, o que você consegue recrutar aí de dinossauro grandão? É que os grandão eu coloco no lugar do estegodonte, né? É, por enquanto eu preciso colocar salamandras também, se tiver um outro tipo de estegodonte ou bastiodonte. Tem bastiodonte? Tá, eu tenho. Tem. Qual que você tem? Os três? Arca de Sotek. Cristal de revivificação. Tá, pega um dessa arca de Sotek e um desse cristal aí. O cristal é pra curar suas unidades. E a arca? Ataque? A arca ela dá dano em área. Ah, tá. E veneno em todo mundo que toca nela. Então vai esse aqui. Tchau, salamandras. Arca de Sotek. Bastiodonte e Bastiodonte. Deixa eu ver o que mais eu tenho aqui. Esse é um turno só, né? 2. Tá. Aí eu tenho a Salamandra Anciã. Você consegue recrutar 3 no turno? Hã? Você consegue recrutar 3 unidades no turno? 7? Não, 6. Tira um Sauro de Lança e põe a Salamandra Anciã então. Salamandra Anciã. Enquanto você não tem Carnossauro. Deixa eu ver mais o que aqui. Vai querer um Bastiodonte de motor solar? Não precisa. Acho que não. Não? Eu prefiro muito mais ficar investindo nesse do cristal, porque ele fica curando muito suas unidades. Ele consegue te curar acho que 3 vezes na batalha. Ah, tá. Acho que eu vou pegar aquele. Qual o nome dele? Bichinho voador, esqueci o nome. Você tem Parodact? É, só que eu tenho que pegar mais. Nossa, 12 de. Tira mais um Sauro. Não, mas eu não consigo recuperar, preciso fazer a construção. Ah, porque brigando com os Skaven a gente vai ter um pequeno probleminha que é aquele engenheiro demonologista que tem a magia mais chata de ser. É o raio? É o raio. Deixa eu pegar aqui, ó. Agora mais velocidade mais frenesi para os Crocs. Bicho tão bruto. Qual que é a diferença da máquina dos deuses? Diferença entre qual? Tem estegodonte antigo e estegodonte antigo máquina dos deuses. Então, estegodonte antigo ele é mais forte que o estegodonte normal, tem mais armadura e tem calango e fica tirando lança em cima dele com dano de veneno. O estegodonte da máquina dos deuses tem a mesma coisa, só que ele também tem a magia lá que acerta em área. Ah tá. Vou esperar e aqui. É um pouquinho mais forte que o estegodonte normal. Já que eu tô sem nada pra colocar, não sei pegar o estegodonte ou corrente de raio. Quanto tá a sua renda, só pra saber? 2.400. Pô, dá pra você investir até em segundo exército já. É, pro segundo exército também preciso de. Como fala? Crescimento. 4 de crescimento. Deixa eu ver quanto que eu. É porque eu tenho muita. Mano. Aqui, ó. Eu tenho manutenção de exército menos 3 mil. Só que eu tenho tanto buff de. Como fala? De manutenção, que eu devo estar pagando 5 mil mais ou menos. Top. É, mas termina de, montar isso aí com todas as unidades e depois a gente faz outro exército. É que meu guarda do templo aqui está com metade do custo, pra você ter ideia. E olha que nem é o Kroger que tá jogando, hein? Pra dar o bônus lá. Se não, tava de graça. Basicamente. Estudo da corrupção, vai. Não tem o que colocar nele. Pera aí. Ô, caralho. Ele tá com 19 regiões? Quem? O meu vassalo. Ah. Susto. Ô, tio. Paga aí pra mim, tio. Bora. Mas o Crocker é muito bruto. Tá louco.
Qualquer coisinha, desconto em Sauro. Mas não, desconto em Sauro. Mas não quero Sauro, tá? Leva dois, então, de graça. Mung foi destruída, então tinha outro exército por lá, por algum lugar de lá. Ele tinha sido destruído antes. Aí ele foi se matar em algum povoado. Não era mais fácil ele ficar dando raiding, que nem eles fazem? Não, ele... Quando a facção está sem exército, ele se mata. Sem cidade? É. Padrão, né? Ah, eu nem vi o que eu ganhei. Tá. Eu ganhei... Ah, eu consigo invocar agora uma tira de Laminadonte na batalha. Aí é top. Custo de recrutamento para Croxgor, menos 10. E força da arma, mais 10 para Croxgor Sagrado. Aí é mais top ainda. Quanto que é a força de um Croxgor normal, caralho? Suficiente. Hã? Suficiente. Deixa eu ver aqui. Com Frenesi ele ganha 12% de força da arma. Croxgor Warhammer, tá? Não, não sei se vai aparecer aqui, ó, a força dele. Você pode olhar no recrutamento a força dele sem bônus, eu acho. Olha lá, os caras botando seu vassalo pra correr, mano. Que isso, jovem? Não, aí não dá, né? É, só eles que estão ali, ó. Tem quantas cidades esse maluco ainda? Aí em cima eu acho que só essa. Passarinho bonito. Firinze, esse cara é novo, é outro exército. Já é o terceiro. Tem 20 regiões praticamente. O que, que ele tá passeando ainda em Kislev? Ah, tá fazendo desfile de moda, né? Ah, desfile tá. De moda. Olha como eu sou um Croxgor grande. Essa armadura aqui, ó, 5K. Qual? Fazendo aquele. Ah, tá. Essa armadura. Outfit do Croxgor. Crossfit do Croxgor. Massa de ouro, 15 mil. Dente da Supreme. Ok, Morrigan. Menos 12. Tem dinheiro aqui pra melhorar essa bagaça? Tem. E aqui, se eu pegar a construção de santuário, eu consigo recrutar as espadachins. Aí já fica mais sinistro. Se eu parar de saquear aqui. Menos 4. Pensando em deixar ele na outra província e trazer ela pra cá pra evitar os espadachins, porém. Não vai dar tempo. Você tem 5 mil pra emprestar? Tem. Quanto você tem em total, só pra não te roubar muito? 19.600. Caralho, velho. Eu te falei que eu tava ganhando 2k por turno. Não vai o cara me chamar de invasores. Ah, deixa eu ver. Trouxemos um presente, mandou. Nakai escudo. Não, agora falou Nakai escudo. Beleza. Tá. O dano da arma do meu Crossword Sagrado tá em 150. A força da arma. Tá top. E é perfurante ainda. Tem que esperar a rebelião ali, esperar a gente pegar level 3 pelo menos pra não morrer. Não tem como. É isso. Tem nenhum tesourinho perto pra pegar?
Eu acho que eu até tenho, mas eu tenho que ir ali pra baixo. Ah, é a rebelião de Norse que tomou a Mirengrad. torre de Crackle. Destruiu, então. Ah, não. Não, porque a rebelião de Norse toma a cidade. Só do caos que devasta e dos homens fera. Prontidão para o serviço. Onde você tá? Onde você tá? Do lado do exército. Não! Filha da puta. Mr. President! Droga. Coloca aí o sobrenome dele, Mr. President. Peraí. Temos uma. Não lembro de troca aqui. É aqui, É, será? clica nele e tem a peninha em cima. Ali Ah, é no verdade. cartãozinho da unidade. Ou no perfil do cara. Mr. President. Aí sim. Ah! Você vai pra lá. Safado. Aqui. Só vai demorar um pouquinho mais agora. Agora mais, né? Engraçado que o meu exército tá diminuindo de tamanho. Acho que na dúvida você devia recrutar outro veterano Sauro, só pra garantir. Veterano salvo? É isso aí. Esse Como herói. assim? Ah, tá. Manda uns 15 pra lá, só pra ver se algum chega. Eu tô puto. Tá, senhor, não posso recrutar. Ó, Posso tem. Eu não mudar queria de te desanimar não, tamanho. mas na frente dele tem um Assassin's Haven. Deixa meu bicho quieto. Maltrata ele. Talvez o Mr. President tenha que trabalhar de novo. Eu quero presente. Ele não quer me pagar. 1.300, você tá pedindo pra eles 15 mil, né? 1.300 só. Eu não tenho o que fazer aqui. Deixa eu pular. Eu tô no momento pedreiro da minha facção. Como assim? Tô só olhando as coisas sendo construídas. Ah, tá. E Achei cuidando que você ia atacar pra. na Garonde. Eu queria, mas a rebelião não me deixa. Vai ter rebelião nas duas províncias. Assim que conseguir estabilizar aqui com uma guarnição que dê pra defender, pelo menos, aí eu avanço. Se o jogo não te sacanear, eu não jogar rebelião na cidade fraca, né? No Warhammer as rebeliões não funcionam igual nos históricos, é sempre na cidade principal. Você já tentou tomar as três províncias de uma vez? As três províncias de uma vez? É. Nunca? Não. Normalmente sempre sai As na três cidades da primeira. província diz. É. Aí normalmente acontece da rebelião na primeira cidade que você tomou. É Você que buga aí você o jogo. quebrou o jogo, né? Mas é feito para nascer sempre na principal. Ainda lembro de eu tentando. Eu vou comprar o Whistlen. Vai ser minha. Quanto que eu gastei naquela compra? Nem 12 ou 15 lembro. mil, né? Nem lembro. Acho que foi. Quem é que tinha tomado? Eu não lembro agora. Foi um anão. Deve ter sido o cara que Hyrne ou o cara que Norne, né? O mais perto que tem. É. Foi um desses dois, né? Acho que era. Não era cinza, era outra cor. Acho que era o Karankhorn. Eu querendo a cidade, eles tomaram. Acho que vou quebrar a aliança Karakhdrak só pra atacar ele. Lá vai as piranhas do Caribe. Vocês não vão atacar os elfos, né? Ah, eles nem podem, né? Não. Desfilando aí. Fazendo show do outfit dele aí, mano. Olha lá, o cara também tem um veterano marcado Sauro, mano. Você fala certinho, eu sempre falo macaco, Sauro. Sim, talvez eu tenha decorado o nome das unidades do jogo. Todas, né? E talvez das cidades também. E das facções. E dos heróis. E dos senhores de unidades. É.
só zerou o jogo umas 10 vezes. E zerarei muito mais ainda. 10 mil vezes. Ah, você tá me zoando que não tava gravando. Em alguma parte ele parou. Menos 11. Agora qual parte eu não sei. É, isso vai ser meio difícil de descobrir. São dois turnos, dá pra gente sair daqui, vem pra cá. Vamos começar a incomodar nossos dois vizinhos. Que coordenação vai ficar pronta antes da rebelião? Você não pode soltar vassalo? Ou criar vassalo? Talvez eu possa. Vou pegar umas catapultas nesse cara aqui também. Norska não pode fazer isso? No jogo base? Liberar vassalo? É? É o caos que consegue. Tá. Próximo turno eu precisarei de. É. Essa rebelião tem que surgir logo pra eu ganhar dinheiro, velho. Vou começar a saquear com ela pra reduzir minha manutenção. Vai para 1600. Ok, continuamos nas obras aqui. Lutando ainda. Mais um turno para a Salamandra Anciã. O dela é 3? Hã? O dela 3 é 3. Né? Caralho. O que, que eu ia recrutar aqui? Vou tirar um Crossover ou não? Tem o Maldi Sotek, mas é mais fraco que ele. O Crocsigur não tira não, pô. Não, mas eu tenho outro Crocsigur aqui. Então o outro é o da arma grande lá, né? Acho que ele é anti-infantaria o outro. O que eu tenho é... Não, é o perfurante. Ele tem anti-grande também. Ele é perfurante e anti-grande. É, o Sagrado não tem anti-grande. Tira os dois sauros de lança e pega ele. É um turno só? Não, é renomado. Ah, é. Tira um sauro de lança. Eu queria colocar outro. Caçador de colossadores. Deixa eu ver. Eu tenho muito, muito dinossauro aqui. É, por isso que é bom. Warhammer 2, a venda dele foi dinossauros montando dinossauros. É. Vou fazer isso então. Sai daqui. Some daqui, Playboy. Some daqui, meu irmão. É, beleza. Viu ali o bichinho? Vi. Ele parece mais fraco do que o outro, mas é porque ele não tem experiência, né? Curiosamente, essa unidade é de mod, só que você não consegue ver as unidades de crista vermelha no Nakai. Mas isso aí seria os Crocsiguros de Sotek. Ah, que, tá. Equivalente aos crista vermelha. Entendi. Bom, mas então, eles têm dano de veneno, anti-grande e perfurante. É bom até. Me frenesi agora com o seu negócio. É. Mr. President, você vai conseguir. Tá? Eu acredito em você. Qualquer herói que passa perto dele, você vai suar frio aí. Não, acho que eles não fariam isso. Se fosse no primeiro jogo, então, meu amigo, não durava 5 turnos esse herói. Tinha 17 heróis inimigos. Não lembro quanto tempo que eles pegaram e diminuíram pra 3 pra cada. É, porque eu acho que eles jogaram uma campanha finalmente, depois de terminar, e falou: aí, gente, não dá. Você tomava 17 atacar na unidade só de pisar fora da cidade. É. Aliança Militar, Império e os Anões. Agora vai. É, agora quebrou. Agora o caos trancou. Ela tá mais fechada que não sei o que lá. Só falta a Bretônia, tá na brincadeira. Só que a Bretônia tá meio zoada. Assim que ela parar de passear de Langiri pra Lyonese, quem sabe? Ah. É porque também não tem muita coisa pra fazer com a Bretônia. Muzilon! Ah, é o Muzilon, tá ali ainda? Tá. Ele não morre. Mano, ninguém ataca, os caras tem dois full stack e não ataca.
Dois? Acho que deve ter uns cinco ali. Facção destruída, Amazonas de Calife. Sim, tem uma facção chamada Amazonas. Elas utilizam dos homens lagartos para reprodução sem consentimento deles. Kislev, eu tô mais forte que Kislev. Tá recrutando tropa não, rapaz. É, perdeu aí a Volksgrad de Praga, né? Ah, tá. Acho que ele perdeu pro Clamofoso. Quer que eu vou atacar agora? Quero ver quando o Carlos chegar aí, que ele for brigar com essas guarnições do seu vassalo. Não sei se ele vai aguentar, não. Ele acha que até aguenta, mas ele vai bater em uma e vai parar pra recuperar. Nossa, a facção dos Anões do Caos tá viva ainda. Onde? Ela fica na província nova que lançou na última DLC, bem no extremo direito sul do mapa. Ah, tá. Por isso que eu tava achando aqui, estranho aquele lugar ali. Eu nunca tinha visto aquelas cidades. Ali é praticamente a região do terceiro jogo já. Da facção dos Katai, que é a facção asiática do Warhammer. O Kroger sempre saiu ali ou não? Só no Impérios Mortais. Ele começa lá no sul. É que eles deram uma torcida no mapa para ficar com menos povoado, aí ficou estranho o formato. Porque o formato é literalmente o mapa mundo, digamos assim, né? Tipo, o deserto, lá o topo do deserto de Nerrecara, é o Egito. Aí a parte de baixo ali onde fica o Kroger seria a África. Remos Fortes. Depois de remar o mar central inteiro algumas vezes, as chacinas ininterruptas nem te cansam mais. Faz sentido. Bom, pegar as tecnologias tudo de ordem pública aqui. 10 turnos cada uma. Nossa! Adivinha quanto dinheiro eu tenho ainda? Quanto? 18 mil. Caralho, mano. Vou te extorquir mais então, mano. Só vem. Eu preciso de 2.100 pra melhorar minha cidade de ferro branco lá. Manda aí. Assim que eu começar a atacar o ganho dinheiro aí. Se precisar, eu te devolvo. Sangue quentes aqui. Sim, sou eu, sangue quentes. Vamos ver o que ele vai falar agora. Invasores. O cara não consegue, né? E na verdade que eu preciso de mais, hein, mano. Tem como dar mais 2.500 aí. Tô sentindo que estou sendo usado. É que seu vassalo mandou um WhatsApp pra mim aqui. Ah, tá. Pra tomar de volta que você tomou dele. É que agora eu consigo botar muralha no fim da Grac e melhorar ferro branco. Vai ficar top. O foda é que aqui é uma região desagradável, não é região de neve igual é as que eu peguei lá atrás. Na verdade, igual Ironicamente, é Albion. adequado para mim. Então, essa em Albion pra mim é tudo adequado, aqui é desagradável. Aí tudo demora pra construir, perco ordem pública. É, custa mais caro. É uma merda isso aí. Vamos ficar Que aqui. clima que é esse daí? Congelado? Esse aqui é clima de caos, acho que assim. Acho que parece que. Pera aí. Deserto caótico. Aonde que você vê isso? Você clica no símbolo da sua facção lá em cima do mapa, aparece climas ali. Você põe o mouse em cima pra ver. Aonde? Em cima do mapa tem o símbolo da sua facção. Quando Ah, chegar tá. no seu turno, você clica nele e vai aparecer lá climas. Eu não vou conseguir ver até você passar. Passar, não tem o que fazer, tem que esperar essa rebelião aparecer em ferro branco aqui. Infelizmente, minha função é passar turno por enquanto. Custos de recrutamento ou taxa de pesquisa? Clica lá agora pra você ver. Aqui, climas. Todos são adequados para mim. Top. Literalmente todos. Tá bom então, né? Ah, partiu o fight. Quer dizer, eu não vou conseguir atacar Volksgrado que os anões estão cercando lá.
Tava pesquisando aqui que era mal dos maus de Sotek aí. Aparentemente é boca. É o quê? Boca. Ah, tá. Então, bocas de Achei. Sotek. Ah, achei o clã. É o que tá Mofoso. aí, é o da Fosse Infernal mesmo. Partiu fight. O pior é que ele tem umas tropas boas aqui. Coisa, vamos lutar. Melhor que. Automática tá me dando 95%. Ah, então. Deixa pra Fossa Infernal. Realmente. Tinha reforço dos anões ainda. E 1.400, beleza. O que é Quem isso aqui? queria, Dá essa pra aqui quem não queria ainda? ser amigo dos anões, tá lutando batalhas lado a lado. Ah, tá. Eles me obrigaram. Eles Adivinha me quantos dinheiro? obrigaram, igual pagaram bem. Ah, eu tenho um elmo que me dá 2 de armadura. Discórdia. O da Discord é top. Daí eu vou dar a praga em área de menos defesa e menos ataque. Legal. Tem algum outro talismã? Não. Então na caia vai. É mais um pouquinho. Vamos retomar pra águia. É, você perguntou se eu tinha botão amarelo? Não tenho. Botão amarelo. É pra dar as cidades. Ah, sim. Ah, é, eu ia lutar a batalha só pra poder ver a cidade nova. Você pode lutar em Praga, hein? Mas esse Deixa eu exército tá de clicar veras no. roubado com esse negócio de invocar gélidos e laminadons agora. Um pouquinho, né? Invocar gélidos já atrapalha, dependendo de onde você invocar. Invocar laminadons, ser mais forte que eles. As máquinas de Deus é só no nível 27, eu tô 25. Ah, e a quantidade de monstro também já ajuda um pouquinho, né? Nossa, tô olhando aqui, ainda bem que eu não tô lutando, viu? Porque tem um evento que tá rolando aqui por 5 turnos que eu tô perdendo reserva e ventos de magia em todos os exércitos. Nossa. Entendi. Então é melhor ficar longe de batalha, meu. Porque a minha força é isso. Basicamente, né? Com esse bando de curva que você invoca. Respeitar meus corvinhos. Que eu sou Itachi Uchiha. O cara acerta a Morgan e ela vira um monte de corvo e sai voando. Facção destruída, servos do caos. Daqui a pouco vai vir um evento dos Anões do Caos aí, de invasão. Por enquanto você não tá em risco. Né? Acho que se eles aparecerem, acho que as crias do caos que vão ter medo de mim. É, digamos que Crias do Caos não é a unidade deles. Pacto de agressão, não. Até poderia aceitar, mas quero não. Que? Cara, onde? Não, os elfos dos nobres aqui. Né, irmã? Ela tá lá, tá bem. Olha lá, lá vem ele. Tá só meio louco, né? Que tá todo mundo morrendo lá. Tá até querendo fazer acordo divino com o meu cabelo, né? Mas, tirando isso, tá tudo bem por lá. Que? A minha mãe perguntou se eu deixaria meu cabelo crescer caso ela fizesse uma promessa lá na França. Ah, tá bom então. Morreu 1.500 ontem, aparentemente. Ah, daqui a pouco esse negócio de quarentena vai matar mais que o vírus. Provavelmente. Morte na França, mais de 10 mil. É que se minha mãe pegar esse negócio aí, ela tá fudida que ela tem. É complicado. Então ela mesmo, quando sai de casa, coloca até a máscara, a calcinha. Já comprou Que aquela roupa viagem. de contenção amarela. É.
Da Itália parou? Eu nem vi as mortes da Itália mais. Acho que nem tem mais Itália. É. Pleguinho que ganhou. É, os caras eles evoluíram a transmissão e agora vão evoluir na letalidade, né? É. A Itália aguentou só um mês de... Bom, por mais terrível que seja, pelo menos eu vivi pra ver um acontecimento histórico que vai estar nos livros. Então, estou feliz. Eita, começou a morrer médico na Itália, aí fodeu. Se morreu os caras que curam a gente, aí. Aí não tem o que fazer. Morreu o suporte, não tem time, velho. É. E o Gorok, já chegou a jogar com ele? Gorok? Não. Eu tentei jogar com aquele gordo, o mago. O Saurio, que é meio Saurio, meio Croxigur, gigantesco. Não. Bem legal. É, por isso vocês ficam falando dele, né? Eu fiz uma campanha com ele antes dele lançar oficial no jogo. Eu lembro. Ah, põe isso aqui, forma selvagem. Pra você aqui. Yes. Finalmente cheguei na fronteira com o Império. Agora só tem que passar o resto do Império. Tá, próximo turno finalmente vai ter rebelião ali. Quem que você vai atacar? Por enquanto eu tô dando um scout aqui, ver o que tem. Provavelmente eu começo por Chagrat aqui. Ironicamente, você tá atacando Imaculada na província dele e aumentando a sua corrupção do caos ali. Sim. Se fosse Átila, pelo menos, né? Você jogava uns três templos ali, já era. É, o sistema de religião ainda não tá presente no Warhammer. Mas seria legal. Deixa eu só ver um negocinho aqui, beleza? É, rebelião veio com o Guerreiro do Caos, aí é complicado. Tá, Freyula. Eu achei que ia poder abandonar a Fortaleza dos Condenados, mas que eu vou ter que voltar pra defender. É. Ah, rebelião normal até vai, né? Mas causa aí fora um pouquinho. Se viesse salteador como deveria ter vindo. Mas... É. Bom, a construção que eu tô fazendo ali agora do Santuário de Danu dá 6 de Imaculado, então vai dar uma ajuda. Ah, tá. Vamos lá, Prague. Só vem. Agora vai ver suas unidades. Deu outra automática. É tipo, vamos lutar só pra ver os bichinhos. Tá bom? Peraí. Esse novo chefe dos Skaze é legal, esse assassino aí. Ulsses? É, esse novo tipo de senhor aí, o assassino. Ah, tá. Agora tem profeta, senhor da guerra, assassino. Meu Deus! Então acho que não. Mas é sempre bom atacar esse portão aqui, né? Porque não tem torre. Qual do meio? Não, da esquerda aqui. Ah, é verdade. Agora não sei se dá pra eu te dar todos os monstros. Não precisa dar todos não, velho. Dá só. Uns dois. Esse aí. Dá o que você não quiser usar, velho. Ali é esse. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no Distotec. Parece bonitinho. Ele tá até mostrando a linguinha pra mim. Oh. Quem tá mostrando a linguinha também é a Salamandra. Cadê aqui os bastiodontes? Bonitinho também. Deixa eu puxar aqui as infantarias. Dá pra colocar a escada ali? Dá. Meio estranho. Só que se tiver engenheiro demonologista, é melhor a gente não botar a escada. Senão ele vai arrebentar a gente. Tá, eles têm um engenheiro. E agora?
Então a gente só quebra o portão e mata tudo lá dentro com o monstro. Não leva infantaria. Qual que é o problema do engenheiro? Ele dá dano em área numa área muito pequena. Ele dá muralha e tá todo mundo junto. Ah, tá. Vou atacar uma. Mandar monstro e não tomar tanto dano não. Tá, deixa eu ver se ele tem algum ali. Não, então vai. Vou mandar o voador ali. É, o voador manda em cima dele. Se ele morrer, a gente vai levar a infantaria. Como assim? Em cima do engenheiro do monologista. Ele tá na muralha ali, ó. Ah, tá. Não sei se vai matar também, né? Porque tem... Ah, é sério que tá do outro lado? Pô. Merda. Coloquei do lado errado. Invocou um bichinho aqui, né? Aí para as suas invocações aí de Laminadon, XG, você pode invocar nos projetos deles que estão isolados lá. Não sei se vai aguentar. Acho que os Laminadons matam aqueles corredores noturnos ali. Que a coisa é invocar um em cada lado que você cerca eles. Vou dar uma conversão harmônica no, nos bichos ali. Lutando com esqueletos também, nunca aglomere muita unidade para bater numa unidade só, tipo de infantaria, porque eles podem acabar explodindo uma unidade se tiver condição de guarnição. Aí mata tipo toda sua infantaria para sacrificar deles. Os laminadons. Porkspin. Eita! O que ele tacou ali? Ah, tá. O raio não. Não adianta muito, né, Zé? Contra a monstro não vai adiantar, não. Deixa eu pegar aqui. Eu vou usar aqui a arca de soteca. Ai, aonde? Lá no portão meu todo. Aí fica com tipo uma aura em volta. Ah, tá, peguei. Aí causa dano com o tempo e dano e veneno todo mundo. Cuidado com seus temporadachos aí. É, eu tô bufando eles. Dominador. Vou jogar uma cura nisso. Os dominadores estão morrendo até agora, né? Joguei uma cura ali, ó. Ele ressuscita os combatentes mortos, cura os feridos antes de atacar e repõe a vida. Dura bastante tempo, né? Tem alguém atacando meu mago? Bom, você errou uma magia, ele tomou dano. Ah, tá. Nossa! O que, que esse engenheiro faz aí? Porque até agora eu não consigo matar ele também. Pois é, tem um monte de infantaria junto com ele. Ah, tá. Vou trazer a infantaria ou não precisa? Ah, traz uma só, vai se machucar uma, pelo menos o dano não é tanto. Ah, esse raio. Vou deixar o meu cara com cristal perto pra ficar curando ele. Ele tá em cooldown, 30 segundos. Vou ter que tirar ele aqui. Ah, cadê a Sotec? Tá indo lá pro meio. Tá. Vou dar o Pterodactyl pra você, aí você vai junto com ele. Não tá mais aguentando. É esse aqui? O estado da reivindicação, né? Tô curando tá. Ele. O cooldown acabou agora.
Ah, não era pra trazer tudo. Tá vindo tudo agora. Acabou-se. Meia nossa. Já? Dá uns tapinhas nesse engenheiro aí, vai. Esse laminadão é muito da hora, velho. Agora que a gente desceu, ele facilitou muito a sua vida. É. Tipo, uns três tapas, né? Só e já era. Na verdade, tem 7 usos essa cura aqui. Acabei de ver. Nossa, ele tomou 2 tapas do Nakai. O segundo tapa matou ele. O que é que tá falando? Tem uma unidade lá fora que não fugiu. Tá. O segundo tapa espancou ele. $2,000. Voltei pra 12 mil. Difícil essa vida. É. Agora eu tenho mais um buff. Defesa corpo a corpo pra Calango, Sauros e Guarda do Templo. Mais 4 de ataque pra Guarda do Templo. E a... mais 2 de nível para Guarda do Templo recrutada. Mais liderança, mais bônus de investida, caralho a 4. Por que que eu não tenho uma montaria? Tô brincando. É meio difícil de colocar alguma coisa. Quando que libera isso daqui? Tá. Próximo ponto. Ah, será que ele ia ficar muito OP com o Carnossauro? Só um pouquinho. Eu sei que o Gorok, que é um sauro grandão, ele monta num bicho que parece um... como é que é o nome? Daquele que tem um negócio nas costas? Espinossauro. Que é o Razordon, não sei como é que ficaria em português. Deixa eu dar uma olhadinha aqui só no Clamofoso. Ele tem 2 cidades, a Kislev e a Força Infernal. Qual que será que eu vou primeiro? Força Infernal. Eita! Já. Pra limpar de vez essa galera aí. É, quer que eu chegue assim metendo louco? Eu não tenho crescimento pra fazer nada. É, deixa eu só. Oi, bebê. Tem dinheiro aí? Ah, aceitaram, beleza. Tô aqui com 15 mil de novo. Isso que eu fiz a construção de 8 mil agora. Que reduz a minha manutenção. Será que eu tô um pouquinho bruto? Alô? Oba! Ah, será que eu tô um pouquinho bruto? Assim que tiver uma máquina dos deuses ou um carnossauro, aí a gente pode falar que talvez. Ah, tá. Forte do Latão. O que, que será que eles têm ali? Tintas? A facção do caos ali. É que seria o Forge do Bronze, mas é só uma facção do caos. Ou a Legião do Bronze. O que, que é aquela pira que o pessoal pedia pra você jogar com Calango Invisível? Era uma facção que tinha de um outro mod de Senhor Lendário que eu usava, só que ele pode ser atualizado e não tá funcionando mais. Aí tinha a facção dos Calangos Invisíveis, que inclusive ficava em Albion. O que, que eles faziam? Tipo o Nakai? É, virou meme igual o Legião do Bronze, você ficava falando. Era qualquer coisa, joga o Calango Invisível. Inclusive alguém vai comentar, joga o Calango Invisível. Aí o senhor dos Calangos Invisíveis... Você tirar a roupa de novo ou não? Ah, direto. Ah, tá. Inclusive o senhor dos Calangos Invisíveis, eu acho que... ah, na verdade ele é desse mod de senhor lendário que eu uso. Só que ele agora não tem uma facção própria, ele aparece depois de um evento que rola aí, não lembro qual que é. Lembro que eu já vi ele em alguma campanha. Você sai daqui, sai daqui. Cadê o Mr. Prezer pra te salvar? É. Não, precisa. Ele já tá lá em Austin. Ah, isso não impede ele de trabalhar. Ah, tá. É sério que Kislev perdeu a capital Kislev? Acontece. Tem Orc, tem Skaven, tem Caos, tem Monstro.
difícil, cara. Vai lá, não vai? Ataca antes que eu, vai. Não tô entendendo porque eles estão se jogando na cidade sem exército. Eu sei que você consegue, vai. Tem um exército gigante lá em Krakda. Krakda. Capital deles. Como é que é o nome da cidade? Krakdrak. Kraka. Krakadrak. Aê. Aí. Tem um exército gigante lá. Né? Eu vou deixar aqui, vou me proteger. Deve ter uma guarnição maior do que o próprio exército. Cadê esses servants que não morrem? Pois eu é. Tomei toda a cidade deles. Portão dos escombros, acho que tem troll, não sei. Olha lá, sua batalha vai bater na rebelião, será? Será? Olha o outfit. Eikes leve. Bora. Tsarin Katarin Bokha. Tem que falar com. Tem que falar russo o nome dela. Tsarin Katarin Brokva. Não sei, mas acho que você matou o Dmitry. Você fala russo? Queria. Ah, tá. Você fala bom dia em polonês, só. Eu sei falar universidade em russo. Universidade. Faz sentido.